Haus, o Pedrux, ele guarda um segredo. Fique de olho e não levante suspeita. Olá pessoal, a gente tem que espionar o Pedrux, ele tá no hospital, tá trabalhando. Tá, coloquei os cartazes de prefeito, Pedrux. Apesar de estar espionando ele, a gente ainda tem que continuar o apoio, galera. Tem que ver, vamos ver pra onde que ele tá indo, galera, pra gente não ser surpreendido. Ele tá indo pra passagem, galera. Ah, com certeza ele tá indo pro esgoto. Eu não sei o que ele tá fazendo, mas agora é a hora, cara. Agora é a hora. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa aqui. Meu Deus, tá aqui as assistentes. Ih, aquele item que ele segurou aquele dia, galera. É ele que vai nos levar e vai nos contar toda a verdade. O que que ele tá fazendo? O que que será que aconteceu, cara? Vamos subir. Vamos subir, deve estar aqui em cima. Aqui em cima deve ter alguma coisa. Tá aqui, galera, ele esqueceu aqui. Meu Deus, o que que é isso? Era esse item que a gente viu aquele dia. Era esse, galera, esse item que a gente viu aquele dia. E aí aquela voz perturbadora falou para nós se ficar longe, esquecer do Apu. O que será que esse gênio do mal tá fazendo, galera? Tá apontando para lá. Tá apontando para cá, cara. O que que é isso? Tá, vamos descer aqui, vamos ver para onde que ela aponta lá fora. Vamos ver para onde que ela aponta. Vamos lá. Vamos seguir essa aqui. Bom, pessoal, vamos esperar ficar de noite pra gente ir na direção da seta. Casinha de ninguém, mano. Que coisa maluca. A gente vai atrás de saber o que que é essa bússola. E a gente tem a madrugada toda antes que ele volte e abra o hospital e veja que a bússola não tá lá, certo? Então a gente tem que correr de madrugada para esse lugar. Então vamos lá, galera. Vamos lá. A gente vai chegar lá quase que amanhecendo. Mas dá tempo porque o hospital ele não abre logo que amanhece. Ele abre lá pras 9, 10 horas. Então dá tempo de ir e voltar. Beleza? Vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos correndo. Deixa eu colocar alguma coisa pra comer aqui. E GG. Bora, partiu. Eita. Que é isso? Caraca, galera. O que que é isso? Que lugar é esse, cara? Meu Deus do céu, galera. Que lugar terrível é esse, cara? Que o Pedro que está fazendo aqui? Será que é um acampamento que ele fez? Ele tava morando aqui e aí ele tava fazendo experimentos. O que será que ele tava fazendo aqui, cara? Estoque, cara. Nossa, pelo visto ele tá aqui há muito tempo. Não tô entendendo nada, galera. Nossa, olha o tanto de recursos. Caraca, o Pedro que está aqui há muito tempo, cara. O que será que ele tá escondendo aqui, galera? O que será que ele tá fazendo aqui, cara? Nossa, um estoque. Por que que ele fez essa estátua do Apu? Será que é um lugar de adoração? Será que ele também não se conformou com a saída do Apu, né? Que na verdade ele não sabe que o Apu não saiu. O Apu tá lá na cidade. O Apu tá morando no nosso prédio, galera. Ele nunca foi embora da cidade. Ele sempre tá lá, olhando pela cidade. Peixe, vivendo de pescaria, pescando. O marzão brabo aqui. Cara, que loucura é essa? O Pedro que está muito louco. Não tem vestígio de laboratório nem nada. Bom, galera, vamos ver o que que tem aqui dentro, cara. A gente precisa voltar logo pra casa, mano. Vamos investigar aqui. Baú com comida, uma poção, uma cabeça de Wither, cara. Tá tudo muito bem decorado. Não parece um laboratório. Por que que ele tem uma ametista vermelha? Essa ametista, até onde eu sei, as lendas dizem que ela não existe mais. Ela realmente, ela foi explorada ao máximo por todas as populações em várias épocas diferentes e acabou se esgotando do mundo. Não tem mais essa ametista. Será que ele veio para cá para tentar reproduzir ela? Eu acho que eu vou tocar nessa ametista, galera. Ok, e a saída? Onde é a saída? Falar uma parada mais séria? Bom, que notícia mais. Ué, o que ela quer contigo? Ela queria simplesmente comprar um celular. Putz, oh, mas e aí? O que eu devo à sua visita aí no. Testa aí, atira ele em algum lugar. Pra vossa senhoria, né? Vossa majestade aí, né? Meu Deus do céu! Vocês viram? Consegui ver trechos que não dava pra saber. Eu vi ele.
Ele tava tentando trazer o Pedro, tava tentando trazer o Apu de volta com essa ametista. Eu não vou poder pegar. Eu queria pegar um pedaço dela pra levar pra casa, mas não vai dar não. Deixa eu dar uma olhada nesses baús. Tem nada, cara. Só lixo. Quê? Pele do Apu? 0345? É um número sequência. Ovo de tartaruga, linha e couro. Galera, é a mesma coisa que ele usou pra fazer aquele clone do LG, galera. Foi um pedaço do corpo do LG. No caso, ele usou, acho que foi um pedaço do corpo, não foi, acho que foi sangue. Não lembro o que ele usou do LG, mas ele usou couro, ovo de tartaruga e linha. Pra meio que costurar e fazer uma amostra do corpo e fazer uma espécie de pele do LG. Que ao vestir, você se tornava o próprio LG, cara. Você se tornava o próprio clone, tá ligado? Meu Deus do céu, então ele tá querendo realmente trazer o Apu de volta. Tem a ametista vermelha, que talvez mostre como fazer isso de uma forma perfeita, porque no caso do LG, ele teve que vestir a roupa, certo? Aqui, então, eu acho que ele tá querendo trazer o Apu em um outro corpo. Galera, será que o Apu morreu? Não, que besteira. O Apu não morreu, o Apu tá lá no prédio. O Apu fala com a gente quase todo dia. Eu tô viajando. Às vezes eu não sei mais o que tá acontecendo. Alguns pensamentos estão confusos. É o que eu desconfiava, galera. É um outro Apu. Ele realmente tá querendo trazer... Realmente tá querendo fazer um clone do Apu, galera. Olha esses olhos. O Apu não tem olhos azuis. Tudo isso, o Pedro que estava tentando fazer um clone do Apu, cara. O que será que ele tá aprontando? Bom... Então vamos fazer o seguinte, vamos voltar como se nada tivesse acontecido, vamos deixar o fluxo rolar e aí na hora, no momento certo, a gente desmascara o Pedrux. Eu acho que sei quem pode nos dar ouvido, galera. Galera, tamo de volta, vamos colocar lá essa bússola, galera, porque o Pedrux não pode desconfiar que a gente pegou, cara. Vamos colocar aqui, beleza, tranquilo, vamos voltar embora, galera, vamos embora. E vamos continuar fazendo a propaganda dele pra ele ganhar do Dan Rico. Ele precisa ganhar, porque já tem pôster dele. Vamos continuar espalhando os pôster dele por aí. Ele precisa ganhar do Dan Rico. Foi esse o recado que o Apu passou pra nós, galera. Certo? Mas é isso. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Vamos continuar fazendo a campanha do Pedrux. Eu espero que vocês estejam gostando da série. Espero que vocês tenham se divertido. Vejo vocês no próximo. Um grande abraço e valeu!